Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map. Thank you very much for your cooperation. Então, esta será a última chance de classificação. É uma oportunidade para quem está tentando alcançar um novo patamar e se aproximar do futebol do mais alto nível. É preciso nada menos que um desempenho espetacular para avançar. Não pode dar sopa para o azar neste momento. O torcedor tem expectativa de um bom jogo e é isso que queremos ver também. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. E para quem não percebeu, a ação já começou. Olha esse cruzamento aí, ele vai direto ali para a segunda trave. Boa bola! Romário. Está em boa posição. Vem a batida! Scholes. Este é Henderson. Mount. Vem o passe. Abriu o jogo pela esquerda. A metida de bola pela defesa não deu em nada. O time foi muito previsível. Dá pra caprichar mais na criação, pensar um pouco antes de executar. Se ficar toda hora telegrafando a jogada, não vai sair nada. Mas ninguém sabe o que é telégrafo ainda. Vai meter pro gol! Recuperou a bola de novo. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. O que é isso? Limpou todo mundo, agora é só fazer. Chutou para longe para arrumar a casa. Tentou o drible, mas foi desarmado. Shaw. Recebendo ali Kane. Scholes. Metida de bola ali para o companheiro. Kane. Abraham. Que bolão! Tentativa de passe, mas houve o corte por ali. Estava bem colocado. Arthur. A Inglaterra continua sem finalizar. Bola em direção ao Vini Júnior. Renan Lodi. Neymar. Recebeu ali. Pode chutar. A batida! Bateu! Gol! Brasil abre o placar! Lindo gol, hein? Esse é o futebol tabelado, chamado futebol apoiado. Que beleza! O futebol também pode ser arte. Olha que jogada coletiva, técnica, rápida, objetiva. Uma beleza. Está inaugurado o marcador. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Chutou! Gol! Cresce ainda mais o jogo! O jogo está empatado de novo! Tudo igual por aqui! Antes de analisar a jogada do gol em si, a gente tem que reconhecer o esforço da parte deles. Quando você toma um gol, não pode perder a concentração, o foco. Tem que voltar logo para o jogo e foi o que eles fizeram muito bem. E que passe! O juiz acaba apitando uma falta.
Kane. Scholes. Metade do primeiro tempo e ninguém é de ninguém. A metida de bola. E a bola chegou nele. Por cima, subiu. Gol para comandar o placar. E o time conseguiu virar o placar. Enfiou a cabeça na bola, um belo gol. Ele parece que surgiu do nada no meio da defesa para cabecear e mandar para a rede. É o tipo de jogada que só acontece com muito treino e com um bom posicionamento que ele tem. Eles agora ganham por um gol. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso. Não está valendo mais nada, o Bandeirinha marcou o impedimento. Rodrigo. Romário. Este é Neymar. A batida! Gol! E já temos o empate! Aqui bateu, levou! Foi preciso tomar um gol para esse time acordar e começar a jogar com mais intensidade. E aí você me pergunta, por que eles demoraram tanto a entrar no jogo? Técnico tem que ver isso. Mas tudo bem, o principal é que já deram uma melhoradinha. Pickford defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com um gol. A cabeçada! Não conseguiu acertar de cabeça. Que vergonha, Milton. Parece eu jogando bola. Eles tinham que se antecipar nessa bola. É o básico. Mandou a bola ali pela esquerda. Olhou e cortou essa bola. Ele segurou demais a bola. Não tinha necessidade para isso. Tem gente que não gostou nem um pouco. Eu também não. Scholes. Vini Júnior. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. O Grealish. Este é Kane. Interceptou bem. Sim, boa antecipação. Grealish. Tentou o passe. Tem chance de finalizar. Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. Scholes. A metida de bola. Recebeu o passe. Abraham. Jogou no meio da área. Chegou cortando na hora H. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. 2-2 é o que marca o placar. Just a quick announcement, it is now time for our special lottery. Please grab the tickets you were given when you were walking through the gates. Substitution for England, number 10, Tammy Abraham. E começa a segunda etapa. Coming on the field, o time vai para o segundo tempo com alterações. Vamos ver como a equipe se comporta. Rodrigo. Rodrigo. Mandou uma bola enfiada. Mandou a bola para o ataque, mas não chegou. Renan Lodi, mostrando que sabe chegar bem ao ataque. Grealish. Devolve para o meio de campo.
Metida de bola por cima. Esse tipo de corrida mata a defesa. Levantou bem no meio da área. Kane. Defesaça de Alisson. Defendeu. O goleirão hoje é um dos destaques da partida. Alguma dúvida para quem vai essa bola? Vai ter confusão, vai ter melee na disputa pela bola. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. A situação mudou. Agora é com o Romário. Bola enfiada pelo meio da defesa. Impediu o ataque adversário. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Rodrigo. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Scholes. Mount. Recebe Kane. Trippier. Linda, linda bola pelo alto. Ele viu uma boa opção na frente. Bola enfiada entre a marcação. O assistente levantou a bandeira, hein? Grealish. Mount. Boa bola, pode dar certo. Chutou. Outra chance. Que besteira, hein? Quase custa caro. Vinícius Júnior bateu! Ele conseguiu desperdiçar depois de um ótimo cruzamento. Não saiu o gol agora, mas pode sair com tanta gente dentro da área do próprio time. Mount. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? É a chance do contra-ataque. Opa, que beleza. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Recebendo ali Kane. Vem o passe. Acabou perdendo a jogada. Arriscou. Gol! É mais um gol deles. Um gol para ficar novamente em vantagem. Erraram o passe no meio campo e abriram espaço para um contragolpe rápido, letal. Dessa vez o adversário fez tudo certo e marcou o seu gol. Eles conseguiram um gol de vantagem. Meteu ali pela esquerda. Lá vem a bola. O chute! Essa era para liquidar a partida de vez. Era um gol para abrir 2 de vantagem no confronto. Não dava para ter perdido. Meteu ali por entre os adversários. Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Fez o passe. Tentou o passe. Não inventou muito, hein? Mandou para longe mesmo. Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Ih, que lugar de perder a bola!
40 minutos do segundo tempo. A Inglaterra está conquistando um belo resultado. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. O Grealish, bola para ele na lateral. Eu não consigo entender qual a lógica disso. A não ser que tenha algum túnel secreto, mas não tem como levar essa bola tocando para trás. Os caras vão mandar pro Wi-Fi, não dá para entender. Scholes. Deixou o marcador da saudade. Olha que cruzamento caprichado. Lá vai ele, de cabeça. Por muito pouco, o time não marcou no último lance do jogo. A Inglaterra chegou lá, tinha que fazer o resultado hoje na pressão, foi lá e fez. Tá todo mundo querendo saber a opinião de Mauro Betting. Fala aí, Maurão. A Inglaterra merece todo um elogio pela forma como encarou a partida. Essa vitória vai ser uma injeção de ânimo para eles. A partida era importantíssima e o time correspondeu. Tinha muita gente duvidando, até eu, mas acho que agora não tem mais o que falar. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betting, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.